geoparque é uma área com expressão territorial e limites bem definidos, com um notável património geológico, servindo de mote a uma estratégia de promoção do bem-estar das populações, mantendo o respeito pelo ambiente e promovendo o desenvolvimento sustentável. Um geoparque promove a geoconservação, preservação da geodiversidade dos geossítios, a educação e sensibilização ambiental e o desenvolvimento sustentável, estimulando a socioeconomia através do geoturismo. A Rede Europeia de Geoparques foi criada em 2000 como organização independente por 4 geoparques, contando a partir de 2001 com o apoio da Divisão de Ciências da Terra da Unesco. Em outubro de 2004, a Rede Europeia de Geoparques e a Unesco assinaram a Declaração de Madoni, que estipula a Rede Europeia de Geoparques como mecanismo de inclusão dos geoparques europeus na Rede Global de Geoparques da Unesco. Em 2004, foi criada a Rede Global de Geoparques sob os auspícios da Unesco. Esta rede, em rápido crescimento, promove serviços de elevada qualidade, partilhando entre os vários geoparques estratégias e boas práticas comuns para a geoconservação, preservação ambiental em geral e o intercâmbio de conhecimentos e apoios em diversas áreas. A gestão e as atividades dos geoparques da Unesco regem-se pelas linhas de referência e pelos critérios definidos por esta instituição. O Geoparque Açores é o geoparque número 53 da Rede Europeia de Geoparques. Assenta numa rede de 121 geossítios, dispersos pelas 9 ilhas e a zona marinha envolvente, os quais asseguram a representatividade da geodiversidade do arquipélago dos Açores e traduzem a sua história geológica e eruptiva de cerca de 10 milhões de anos. De entre estes, 57 geossítios foram selecionados como prioritários para o desenvolvimento de estratégias de geoconservação e a implementação de ações de valorização no âmbito do Geoparque Açores, os quais se distribuem pelas Ilhas de Santa Maria, com 5 geossítios, São Miguel com 10, Terceira com 7, Graciosa com 5, São Jorge com 5, Pico com 8, Faial com 6, Flores com 6 e Corvo com 3. E os fundos marinhos do Platô dos Açores com 2. A geodiversidade presente nos Açores retrata elementos intimamente ligados às dinâmicas do planeta Terra e, em especial, ao vulcanismo e à geotectónica desta região do globo, constituindo assim um laboratório natural de geodiversidade vulcânica. A expressão desta diversidade traduz-se, nomeadamente, em grandiosas morfologias e estruturas, como caldeiras, campos lávicos, cordilheiras vulcânicas, lagoas, disjunções prismáticas, fumarolas, águas termais, grutas, algares vulcânicos e fajãs, entre tantos outros. O Geoparque Açores pretende afirmar-se como um território que combina a proteção e a valorização do seu património geológico com o desenvolvimento sustentável das suas comunidades, do ponto de vista socioeconómico, educacional, ambiental e cultural. O Geoparque Açores inclui no seu território diversas áreas protegidas e classificadas, entre elas 9 parques naturais, 1 parque marinho, 3 reservas da biosfera, 2 áreas património mundial, 1 parque arqueológico submarino. Salientar ainda a excelência da biodiversidade, com áreas Rede Natura 2000, sítios Ramsar e áreas OSPAR. Variados geoprodutos, com particular ênfase para o vinho, queijo, cozido das furnas e doçaria. Estão também implementados variados georroteiros, incluindo percursos pedestres, grutas, miradores, centros de interpretação, artesanato, religiosidade, termalismo, património edificado, conhecer os vulcões, as lagoas, as plantações de chá, observar cetáceos, mergulhar no Oceano Azul, calcorrear a pé as ilhas e degustar o cozido das furnas, a doçaria regional e os vinhos regionais. São algumas das muitas sugestões que apresentamos. Venha conhecer os vulcões dos Açores e desfrutar de uma erupção de sabores, aromas e experiências. Thank you.
caldeirão corresponde a uma caldeira de colapso implantada no topo do vulcão poligenético com o mesmo nome, que compreende os 17 km² da Ilha do Corvo. A caldeira tem cerca de 2,3 km por 1,9 km de diâmetro, 305 metros de profundidade máxima, e o seu interior é ocupado por cones de escórias e de salpicos de lava e por uma lagoa. A Fajão Lávica, termo açoriano para Delta Lávico, onde está instalado o único povoado da Ilha do Corvo, constitui a maior superfície aplanada da ilha e terá tido origem em terras basálticas emitidas pelo cone de escórias do Morro da Fonte. Inclui também o episódio vulcânico mais recente da Ilha do Corvo, com cerca de 100 mil anos. A Ponta do Marco corresponde ao extremo noroeste da Ilha do Corvo e constitui uma elevada falésia truncada pela erosão marinha, exibindo uma sequência vulcano-estratigráfica complexa, incluindo o intrincado sistema filoniano basáltico, associado ao principal vulcão da ilha.